Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day, a life so amazing, not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open. Can't stand to hear more today. I'm gonna lock my door and stay inside, away until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn, just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming how people can hate. Oi, gente, bom dia, tudo bem, Ti? Oi. Fala, oi. Estamos aqui, hoje é domingo, dia 11 de setembro. Nós viemos aqui na nossa outra casa que eu mostrei para vocês, né? A construção que a gente tem, buscar um pouco de tijolos que a gente vai usar lá na reforma da nossa casa. O Cleiton veio um pouquinho mais cedo, eu ainda fiquei uns 10 minutinhos na cama, esperando, sabe? Aquele, eu falo que eu preciso de 10 minutinhos pra acordar mesmo, né? Pra me sintonizar. E aí desci pra ajudar ele. Agora a gente vai pra casa. Eu vou passar um cafezinho bem gostoso, porque eu tomei um expresso, mas eu gosto de café, gente. É na caneca mesmo, sabe? Gosto bastante de café. Preciso tomar um banho, lavar esse cabelo também, que tá só o grito da misericórdia. Enfim, hoje teremos muita coisa por aqui e eu convido você a passar esses minutinhos aqui com a gente. Bora lá! E olha que delícia, esse pezinho de jabuticaba aqui pertence à minha família, né? Que esse pedaço todo aqui, minha família que cuida, que tem minha casa, a casa que era dos meus avós, que eu já mostrei pra vocês, que ainda é da minha família. Dá uma kit. E aí, olha que delícia. Opa, jabuticaba direto do pé. Nossa, a mão tá limpa, né? Que é uma beleza. Misericórdia. A mãozinha tá suja, mas vocês já ouviram falar, né? Que no mato engorda. Aproveitar essa jabuticaba aqui, direto do pé, olha. Delícia. Gente, olha aqui, essa parte, né, tá carregadinha, porque ele fica, ele não fica na parte fechada, ele fica assim, na rua. E aí, não dá conta, né, o pessoal passa, pega, tem gente que pega de balde, mas olha aqui. A gente pegou algumas aqui, tô indo levar pra mãe, o Cleito vai subir de carro. E eu vou a pé mesmo, porque, gente, é logo ali, é na rua de cima a minha casa. Ele veio de carro para conseguir pegar os tijolos, né? E olha aqui quem veio falar bom dia. Bom dia, filha. Bom dia, filha. Ó, onde já vai? Bom dia, meu amor. Onde você vai, pincejo? Vem, mamãe. Vem, mamãezinha, filha. Então vem aqui. Olha, que interesseira. Olha como eu sou interesseira, pessoas. Agora que já brincou bastante, aí ficou me chamando.
Quem se manda é minha mãe pra me dar beijo. Nevi, ficou chamando a mamãe? Você ficou chamando a mamãe? Pronto, enjoou da mamãe. Won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars, the ones that healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better. So much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, should do. I wish you would be right here with me. De volta aos trabalhos, e aí o Clayton tirou as bases, né, de madeira debaixo do armário, e agora ele vai tentar tirar essas pedras sem quebrar, pra gente reutilizar, né, na hora que a gente instalar o armário novamente. E elas estão coladas ao chão. Então ele vai ter que tentar tirar assim com muito cuidado para não danificar o piso, porque se estragar o piso, eu vou ter que trocar o piso todo da cozinha, porque esse piso saiu de linha. Eu não encontro mais para comprar. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Então aqui tá com PU, tá vendo? Para ficar bem seladinha essa pedra. E vamos ver, tomara que consiga tirar ela inteira, tomara que dê para tirar o PU todo sem danificar. Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time I remember that it's over, yeah. Bom, as pedras foram tiradas. Algumas quebradas, né, Ti? Mas foram tiradas. A gente salvou uma grande, né, que é a maior. E a menor, a gente, né? Como se eu tivesse ajudando na força. O Clayton conseguiu tirar. Aí aqui ele já tirou os resíduos de massa, né? Que estavam na parede. Eu vou dar uma limpadinha em tudo aqui. Uma limpada simples, básica, só para tirar essa poeira, esse escorrido, né? De poeira das buchas. Depois o Cleito vai tampar esses buracos aqui. E vou dar uma ajeitada aqui no chão pra tentar tirar essa marca de PU também aqui do piso. E bora lá, vou trazer vocês comigo. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark.
So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Gente do céu, tá bem sujo isso aqui, mas eu não vou limpar muito não, porque a gente ainda vai mexer. Então, só pra tirar o excesso, eu coloquei vinagre de álcool e detergente, vou passar. Depois eu venho com o removedor pra finalizar, pra tirar toda essa sujeira mais grossa, sabe? Olha, só com a água, com vinagre de álcool e o detergente, pode ser sabão de coco líquido também. Olha como já fica bem limpinho, né? Só que tá com algumas marquinhas de cola. E aí, eu vou passar com mop spray mesmo, um pouquinho desse removedor. Ele é muito bom, é pra limpeza leve. E não fica assim gorduroso. Então, eu vou passar aqui só pra finalizar e tirar esse excessinho de cola. I've been looking for love so true. When I was down and down, along came you. Though you might be a liar and a cheat too. I just can't quit you. Cause I love you, yes I do. I can't let you go, baby. I can't let you go, baby. Cause I love you, I love you, I love you. Agora aqui, olha, no PU, o Cleiton tá passando água rasa, tá vendo? Tá saindo com facilidade, né, nego? Tá. Com facilidade, gente. Oh, que beleza. Graças a Deus, não vou precisar trocar o piso da cozinha. Misericórdia. Nem tá nos planos agora. Prontinho, gente, olha que delícia. Deu certo, o piso tá intacto. O Cleiton queria mexer hoje, sabe, tampar esses furinhos. Eu falei pra ele fazer outro dia. Porque afinal, é domingo, né? A gente vai queimar uma carninha ali de novo e aproveitar um pouquinho, descansar. Eu tive que trazer a minha cadeira do home pra cá, porque lá tá assim, cheio de caixas. Vou mostrar pra vocês. A gente colocou na passagem, assim, de forma que a gente consiga abrir guarda-roupa, abrir as gavetas, né? Mas, ó, daqui a gente consegue enxergar. E hoje, ó, eu nem estendi a cama. Deixei desse jeito, porque depois a gente consegue deitar, esticar um pouquinho ali, dar uma relaxada. Olha, bastante caixa, gente. Tudo isso da cozinha. Tudo isso ali embaixo, ó, na mesinha ali, a TV que a mãe me deu, um monte de caixa, bastante mesmo.
Tomei banho, dei uma secadinha, lavei o cabelo, né, no chuveiro, porque acabou uma mata. Dei uma secadinha de centavos aqui, gente, ó, essa raiz gritando. A minha mãe ia fazer progressiva em mim antes de desmontar o salão. Não deu tempo na correria, mas preciso fazer nos próximos dias, porque olha, misericórdia, assim fica difícil de cuidar. Bora comer uma carninha? It's a hard thing to know that your soul will stay hollow. Finalizando a nossa parte aqui pro pedreiro começar a parte dele amanhã. E olha aqui, gente, só faltava tirar esse, que é o certificado, né, do curso da Mames. Ela é cabeleireira desde 1994. São 28 anos de profissão. Deixou muita gente mais linda ainda. E é isso, uma bênção. E deixa eu mostrar para vocês que a Mames pegou, olha, esse quadro para eu mostrar para vocês, que é o dia da formatura dela. Olha, 35 anos, gente. Carinha de bebê, toda linda, maravilhosa. E tem outro, né, Mames? O primeiro salão, né? Vamos ver aqui. Segura aqui esse pra mim, meu amor. Esse aqui. E deixa eu segurar esse, que é mais por causa da luz. Olha, gente, o primeiro salãozinho da Mames. Na época, esse lado que eu moro ainda não era dela e do meu pai. Só o outro lado que ela mora. Esse terreno aqui era do meu tio. E aí era no lugar onde era a garagem, né, mãe? Lá na frente, olha, primeiro salãozinho dela, e ela toda menininha, misericórdia! Roberto. Que linda! Linda demais! E aí, Mames, mas tá gostando, né, de atender em domicílio? Tô. Gente, ela tá gostando. Mais, tomar vai. Um cafezinho, visitar as amigas de clientes, né, amigas de clientes. Aí agora eu vou atrás delas, elas não vêm atrás de mim. Come um bolinho. É. Agora tem que carregar uma marmita para trazer um pedacinho de bolo para mim. Ah. E é isso, vou mostrar para vocês como que ficou aqui, né, Mames? A gente tava tirando foto e eu vou mostrar para vocês como que tá ficando aqui. Já tiramos aqui a cortina, né? Porque começa amanhã. E aí, gente, olha, vamos lá. Deixa eu mostrar para vocês. Vocês viram o tamanho da porta, né? Que delícia. Esse piso todo vai sair. Eu vou trocar. Já comprei o outro, igual que eu tenho no restante da casa, né? Mas olha, já dá para ter uma noção de amplitude, né, do espaço. Agora sem os móveis do salão. Esse armarinho aqui, amanhã os meninos vão levar ali na vizinha, né, que a mãe deu para ela. E já dá pra gente ter uma noção, né? Olha, já fica mais amplo. Aqui vai ser a passagem, é onde ficava esse armário, né? E tirou o armário, agora aqui vai ser a passagem lá pra minha casa. Essa passagem aqui vai ser fechada. E esse banheiro aqui que a gente vai derrubar. Então, eu só vou conseguir ter noção mesmo do espaço a hora que o banheiro sair. Dá até dó, né, gente? Porque, olha, meu pai que fez, né? Esse banheirinho aqui, olha, já tirou o box, né? Já tirou aqui a pia, mas ele fez com muito carinho e eu vou dar andamento, né, em tudo aqui, com muito, muito carinho também. Mas olha, a hora que tirar aqui, aí sim a gente vai ter a real noção aí de todo o espaço. A gente tava aqui tirando algumas fotos, né, para registrar o antes. E eu me emocionei, sabe? Lembrando do meu pai, lembrando de tudo, gente, ele que fez tudo isso aqui. Já falei para vocês, né, que meu pai não era pedreiro, ele não era, ele era assim curioso. E na curiosidade ele já fez tanta coisa nessa vida. Sabe, fez tanto bico de pedreiro, com tanto carinho, tanta dedicação, fez tudo isso aqui, sabe? E aí a gente conversando, né, falando desde o salãozinho da mãe, primeiro, e como foi, né,
aumentando e tudo mais. E aí bateu uma emoção, né? Bateu uma saudade também. Gente, mas é isso. Eu quis registrar mais desse pouquinho hoje para vocês o que estava acontecendo. Porque é amanhã que começa essa reforma mesmo. Então amanhã o pedreiro vem já. Ele já falou que vai chegar sim, quebrando o que ele conseguir quebrar. Ele vem com dois ajudantes amanhã para dar um gás, sabe? E aí eu troquei o meu dia no escritório, que geralmente eu vou, na segunda eu vou pro escritório. E aí eu troquei, então amanhã eu vou trabalhar de casa para conseguir acompanhar aqui, orientar eles também no primeiro dia, né? E para conseguir registrar, é claro, aqui para vocês. Então eu espero vocês no próximo vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar, de ficar esses minutinhos aqui conosco. Agradeço muito por ter assistido, pela companhia. Muito, muito, muito obrigada. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Finalizando a nossa parte aqui, né? Pro pedreiro iniciar amanhã. Misericórdia, não sai mais. Que bom. Peraí.